pessoal, 5h55 da manhã, e aí vamos dizer que foi sorte, né? Bora lá pra cima, pra esse nortão, buscar umas áreas aí pra Zanão Agro. Aqui, ó. E aí? Vamos ou não vamos? Bora, é hoje que a gente acha. Estamos na procura, procurando uma área boa aí pra crescer a Zanão Agro. Hoje vai, bora! Horas e 17 de voo em algum lugar do norte desse Brasil. Comenta aí onde vocês acham que eu tô. Deixa um comentário. Pessoal, fazendo análise de solo aqui, ó. O Rogério tá lá pegando umas amostras pra gente ver qual que é a composição do solo aqui. Na tua opinião, o que, que você acha que vai dar essa? Vamos ver, né? Solo surpreende muita gente pela visão, assim, só no olho mesmo. Acredito que vai dar uma terra top aqui, né? Mais de 30% de argila. Acredito que sim. Então, percebo.
pessoal, tá visto. Agora é fazer a proposta, né, Roger? Isso aí. Isso aí. Fazer análise e proposta. Fazer a análise de solo e depois negociar a proposta aí. Mas a terra é boa, hein? Terra grande, produtiva. Só acho que temos, hein, gente? Vamos pra cima, bora! Receber vocês de braços abertos, sabe, a gente fez com muito carinho, e esse, a gente sabe que é difícil, né, Gu, conseguir agradar a todos os gostos, mas a gente fez com muito carinho essa festa para vocês.